Oi, querida! Meu nome é Luísa Junqueira, esse aqui é o maravilhoso canal Tá Querida, e eu estou em Porto Seguro, a cidade de Porto Seguro mesmo. Tô fazendo esses vídeos aqui nessa cidade do sul da Bahia, que a gente chega por Porto Seguro e aí depois a gente foi direto pra Arraial da Ajuda, tem vídeo de Arraial da Ajuda, vai lá ver. Depois a gente foi pra Caraíva, ai, foi minha preferida, vai lá ver o vídeo. E aí agora a gente tá pros últimos dois dias aqui, na verdade o último dia aqui em Porto Seguro. A gente volta amanhã de manhãzinha e viemos aqui na cidade histórica de Porto Seguro, que foi onde o Brasil foi invadido, né? O povo fala descoberto, né? Mas eu não gosto desse, né? Porque já tinha gente aqui no Brasil, já tinha sido descoberto pelos indígenas muito antes. Então foi onde o Brasil foi invadido, né? Pela colônia portuguesa. A construída a primeira igreja do Brasil, que não é aquela que tá atrás de mim, é as ruínas que estão ali do lado. Bom, aqui são as ruínas da primeira capela construída no Brasil. E aqui foi a reprodução dela, porque ela ruiu, né? E aí fizeram essa reprodução depois. Essas informações eu tirei da internet, mas não tenho datas exatamente. E aí a gente veio mostrar esse pouquinho de Porto Seguro, porque é um diazinho só de rolê. Mas a gente vai mostrar o que dá pra mostrar, né? E tô aqui com ela, minha consagrada. Oi, querida. Venham, venham pra uma essa maravilhosa. Tour por Porto Seguro. Não, de novo. Venham, venham pra esse maravilhoso pequeno tour pro Porto Seguro. Ela também veio com a gente. Você tá feliz, Gigi? Tá feliz, meu amor? Corre, Gigi. Bonitinho. Me disseram que por aqui costuma ter guias. Eu vou ver se eu encontro um guia pra gente fazer um rolê guiado, pra gente poder ter as informações mais certinha, né? Mas se não, também a gente vai ver as imagens bonitas também. E aqui também, logo quando chega na cidade histórica, a gente chegou de uma escadaria por ali, e aí a gente tem essa vista maravilhosa. Olha essa vista, olha ali o torcedor brasileiro, que deve estar chateado nesse momento. Olha a vista, gente, belíssima. Você vai fazer blog? Vou passar um repelente, gente, que tá... Nossa, tô tomando muita picada, muita. Eu trouxe o Citroilha lá de Ilhabela. Ai, que gostoso. Ajuda ela, Gi. Ajuda aí, Gi. É na Bahia, o Citroilha, olha, olha. É na Bahia, o Citroilha. É publi? Não é publi, mas poderia ser em Citroilha. Ó, de 1885 ali a construção. A gente não sabe se mora gente aqui, se é um bairro. Se você souber, deixa nos comentários. A gente perguntou ali pra uma menina, ela falou que é residência, que também tem lojas, mas que é residência. E aí eu imagino, né, que seja pessoas que têm essas casas há anos e anos, que foi passado de famílias em famílias. Posta errada, tá, gente? Informação, data Luísa. Não tô tirando informação da minha cabeça, mas eu imagino que seja. Juliana me perguntou se é um mosteiro aqui. Não sei bem. Isso aqui a gente acha que pode ser um mosteiro, eu acho, né? Que pode ser um mosteiro ou alguma coisa assim. Tá escrito um, eu vi que tem várias numerações nas portas aqui. E aí que eu tô na frente da maior porta. Ela é equivalente ao ego de um homem cis, branco e hétero. Uma energia triste, pessoal. Uma energia triste. Que tá essa cidade histórica aqui. O início do Brasil colônia, no dia que o Brasil foi eliminado da Copa do Mundo. Eu tô aqui, ó, gente. Eu tô no lookinho Brasil Core, entendeu? E aí... É isso, mas hoje não tá legal, não. Tá todo mundo cabisbaixo. Eu tô indignada. Eu tô indignada. Tô na Bahia, ia, ia. Tô na Bahia, ia, ia. Juliana na Bahia. Eu tô na Bahia, ia, ia. Cagar, mijar, R$2. Peidar, 0,800. Eu adoro o bom humor do pessoal de Porto Seguro, gente. Tem uma coisa que o povo faz aqui, é piadinha. Essa parte da cidade histórica aqui é bem bonita, dá vontade de, sabe, colocar uma canguinha aqui, tem bastante grama. Não sei se pode, né, mas colocar uma canguinha, fazer um piquenique, parece gostoso fazer isso. A gente veio pra Porto Seguro numa época de muita chuva, e aqui tem rio, né, então se você for ver até aqui, mais ou menos, a água tá mais escurecida. Lá no fundo, a água já tá bem azulzinha, e por conta das chuvas, vai... arrastando tudo que é terra, que é coisa dos rios também, aí escurece, mas lá pro fundo é bem azulzinha. E aí tem época que a água aqui é bem azulzinha.
Olha, a Gigi encontrou um amiguinho. Aqui tem muito pincher, gente. A Gigi tá fazendo a festa. Ai, gente, que coisa mais bonitinha. Juliana só provando os docinhos. Quer dar queijo? Quer provar um? Nossa, muito bom. É rapadura, mel e limão. Tá dizendo aqui que essa é a cocada mais antiga da cidade e a melhor também. E olha, a gente provou, a Juliana tá levando várias. Nossa, olha aí. Tá levando uma sacola de cocada. Essa daqui é, chama Kenga. É um coco queimado, é coco queimado tradicional. Eu vou ali pegar essa cocada. Com rapadura. E é o famoso quebra-queixo. E o quebra-queixo, ele leva rapadura, mel e limão. Maracujá. Maracujá clássica. Esse aqui é quem chama Kengo, baiano. Kengo do baiano. Que é um doce de leite. É coco, açúcar e um pouquinho de rapadura até virar doce de leite. Jenipapo, que chama Viagra de baiano. Esse aqui é um docinho de jenipapo. Vamos ver se funciona. Se não, vamos falar. Porto Seguro tem várias praias que a gente não vai conseguir dessa vez. Porque a gente tá passando um diazinho só. E agora a gente vai ter que ir lá no aeroporto pra confirmar uma situação que a gente trouxe a G. E a gente não sabia que pra trazer cachorro em viagem, além de ter que pagar uma taxa, ele tem que ter atestado médico com menos de 10 dias. E como a nossa viagem foi de 10 dias, a gente não sabe se vai valer o atestado que a gente tirou lá em São Paulo pra vir, ou se a gente vai ter que tirar outro atestado aqui, porque a gente tirou no dia. A gente chegou no aeroporto com 2 horas de antecedência, 3 horas de antecedência pro voo. Chegando lá, a gente descobriu que a gente tinha que tirar um atestado, porque eu solicitei pra PET e não tinham falado nada sobre atestado, não tinham falado só sobre vacina. Descobri no aeroporto, foi uma correria. A gente foi no primeiro veterinário mais próximo do aeroporto de Guarulhos. E aí deu tempo, foi uma correria, mas deu tempo. E aí a gente tirou no dia mesmo. Só que aí a gente, teoricamente, eles podem alegar que tá dando 11 dias. E a companhia aérea, eles querem mais é que a gente compre outra passagem, né? Fica esse aviso aí, se você for viajar com pet, é possível levar na cabine, se o pet for pequeno. Mas tem que ter atestado médico com 10 dias antes da viagem, tá? 10 dias antes da viagem. Então a gente vai resolver isso e por conta disso não vai dar tempo de ir na praia hoje. Gente, tá indo a pé mesmo pro aeroporto, porque o aeroporto é bem pertinho do centro histórico. A gente viu que era 25 minutos a pé, a gente falou, vamos a pé mesmo. Já faz a caminhadinha, o dia tá bonito. E aí depois eu fiquei pensando, pesquisei? Não pesquisei, gente. Fiquei aqui só refletindo, pensando que eu acho que não chegou em Porto Seguro, não. Não foi em Porto Seguro que foi descoberto. Foi aqui na região. Mas se eu não me engano, posso estar enganada. Foi em Cabralha, que é uma cidade aqui perto. E daí tem lá o lugar exato onde as caravelas vieram invadir o Brasil. Mas aí já não sei, gente. Já vou deixar pra dar aquele Google depois. E aí a gente acabou não achando o guia. Ficamos sem as informações corretas. Então, quando a senhora vier pra Porto Seguro, já marca um guia antes de antecedência. Então, agora a gente vai pro aeroporto pra resolver as questões da cachorrinha. E aí depois a gente vai voltar pro nossa pousadinha, tomar um banho. Pra gente ir na passarela do álcool hoje, ver se a gente toma um drink ou não. Não sei, porque eu provei, é tudo muito doce. Fazer umas comprinhas também de cacareco, legal pra levar pra casa. Agora a gente tá chegando na passarela do álcool famosa, mas a gente tá já na avenida principal, que tem um monte de lojinha, de barraquinha, que tem de ingrediente, tem trabalho artesanato em madeira, tem tudo que é tipo de artesanato, um monte de coisa bonitinha, biquíni, de um tudo, gente, que parece bom, menina. Quero levar um tapetinho pra gente e um pra minha amiga Stephanie. Juliana é viciada em tapetinho. Mas são lindos. 3 por 20, gente. Maravilha. Gente, detalhe pra Gigi na bolsa. Tranquilona, observando o movimento. Inclusive, Juliana quer comprar uma rede de pra Gigi. Essa redinha aqui, ó. Que é uma rede de criancinha. Vai comprar bem a redinha da Gigi? Vou chorar um descontinho. Eu vou chorar um descontinho, quem sabe. E você, Gigi, o que você acha de ter uma rede? Eu vou amar. Gente, estou apaixonada nos joguinhos americanos. É R$20,00 7 joguinhos. Olha esse aqui coloridinho. E esse aqui natalino.
Como que escolhe? Olha esse cru aqui também, que lindo. Só que vem 7 e ele não mistura. Eu falei pra ele, moça, deixa eu misturar. Ele falou, não dá. Uma coisa que eu tinha esquecido de falar, que eu queria ter comentado, foi que no final das contas a gente teve que ir no veterinário. Foi mó corre, mas deu tudo certo. A gente conseguiu o atestado pra Gigi. E agora a gente vem na passarela do álcool pra fazer as comprinhas delas. E será que a gente vai beber um negócio bem? A xereca de baiana? Vamos ver. A gente quer levar tudo, essas coisas de casa, menina, a gente é uma perdição. Só que a gente não tem nem espaço na mala, que a gente tá com mala de mão. Nem espaço em casa pra guardar, porque a gente já tá sofrendo de uma falta de espaço pra guardar tapete, pra guardar toalha, que a gente não tá tendo onde guardar. A Juliana tá querendo levar tudo. Ela falou que vai dar as roupas, gente, aí. Já vai dar menos minimalista. A gente já quase não tem roupa, que é minimalista, menina, mas quando falou em tapete, o minimalismo dela todo não tem, nunca viu. Vamos jantar. Gente, arroz soltinho, feijão tropeiro. Ela pegou um tropeiro? Aqui, ó. Jantinha. É. Eu sempre falei pra Juliana das jantinhas que eu comia nas viagens. Tava tão boa que a gente pediu outro agora de frango. É, só porque da outra vez você queimou a boca. É, eu queimei a língua. Eu fui crente que tava mais. Não, menina, quentíssimo. Esse é do quê? Melhor nome do promo, você vai amar. Chegamos na famosa passarela do álcool. O povo tente vender bebida a qualquer custo. A gente ainda não tá na parte das bebidas, a gente ainda tá na parte das barraquinhas. Tem de um tudo aqui também, gente. Mas a parte das bebidas é um espetáculo à parte, porque é uma galera muito engraçada, os nomes das bebidas, umas coisas assim... Eu fico até com pudor de falar, entendeu? E eles falam tão rápido, um monte de coisa assim que você fica, meu Deus, moço, fiquei até tímido agora. Olha, assim você gosta? Pensei pro Matheus, achei a cara do Matheus. Que eu vou levar no Matheus e Guigo. Vou levar os meus patati patatá preferidos. Vou levar, amigo. Se inscreve no canal, querida. Gente, a reunião dos Pinchers. Ah, não, meu Deus. Ah, mas gente, assustada. Como é que é o nome mesmo? É Charlotte. Dominique. Dominique e Charlotte. E aí fui falar, menina, peguei a língua. Ninguém abordou a gente hoje. Então eu vou ter que ir lá pedir o mesmo drink. O capeta é o mais famoso. Ele tem pó de Guaraná. Aí toma pó de Guaraná, a gente vai viajar amanhã cedinho. E aí eu não vou conseguir dormir, entendeu? Então não vai dar pra ser o capeta, não. Ô, Diego, hoje a mulher não vai dormir, Diego. Esse é o quê? Maracujá, meu cheiro. Vou fazer na hora que você fez o que você queria. Ela experimentou aqui. Olha, gente, pedi um creu aqui na pura adrenalina. Ai, tá filmando você, amiga, viu? Maravilhosa. Como é que é seu nome, amiga? Como? Cosmira. Olha o creu dela, gente! Linda, maravilhosa! Vai tomar agora o creu! Ai, que delícia! Pra quebrar a cama do hotel! Esse é o Zé Curubu. Eu. Ele vai tatuagem. Esse aqui é minha baixinha. Ixi. Zé Curubu e Ivete Zangalo. Resistindo. E a melhor barrada do Creu. É isso. Pura adrenalina pra quebrar a cama do hotel. Tatuagem. Show aí, de ó, bola. Grava aqui, minha amiga patroa. Eu gravei, já gravou já. O Creu lá, ó. Eu gravei. Ah, o Creu, Uma delícia. Nem falei do que era o drink, gente. É de maracujá, abacaxi, limão, leite condensado e cachaça. Creu. Sai happy people, sai happy people, happy people. Obrigada pelo carinho de vocês, nem tenho palavras. Viu? Maravilhosa, meu. Obrigado, obrigado. Bora cantar outra? Quando a mentira acabar. Isso, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado desse pouquinho que a gente deu pra conhecer de Porto Seguro. Mas deu pra sentir a energia dessa cidade, que é muito gostosa, povo massa, povo gostoso, comida gostosa, os drinks gostosos, a passarela do álcool gostosa. Já tô
levemente suave na Nice, com brilho nos olhos. Dá um joinha no vídeo, me ajuda. Deixe seu comentário, se inscreve no canal. E um beijo, querida.